Se a gente for pensar a formação da América Latina, o que seria o conservadorismo para o nosso continente seria uma espécie de manutenção da sociedade pós-colonial, no meu modesto entendimento. Se a gente for abordar uma teoria decolonial, de descolonização da nossa própria sociedade, a gente tende a sobrepor, por exemplo, a sociedade de tipo capitalista, onde as pessoas têm uma taxa de remuneração diferenciada, tu tem função social do trabalho, papel sociotécnico, direito de herança, direito de propriedade, expropriação coletiva através da parede de Estado, tudo isso sobreposto a uma sociedade que tem uma hierarquia de origem, hierarquia que é da conquista, da invasão europeia, e de teorias que possam parecer meio superadas no Brasil, a gente está vendo que não são, infelizmente, de subordinação social pela origem étnico-cultural ou étnico-epidérmica. Daí que vem o racismo. Então, o que seria, em tese, esse conservadorismo latino-americano mais arraigado, mais profundo? É aquilo que está entreverado, está intrínseco, nos papéis sociais da colônia. Desconstruir esse mito afirma essa América profunda, esse Brasil profundo. Esse é um problema. O outro é que o andar de cima no Brasil sequer é nacionalista. Então, aí eu rio de nervoso. Não, a briga dupla.